quero passe. Bruno, pega uma copa, por favor. Jogar simples. Organizado para atacar, espírito para defender, transição rápida quando recuperar, olha para frente. Mentaliza a vitória. A gente sabe, vai ser importante essa vitória hoje lá na frente para nós, rapaziada. Mentaliza, mentaliza, vamos, força, vamos. Pensamento positivo, vamos embora, rapaziada. E esse negócio de campo de adversário não existe, o campo é de quem joga. Sim. Então vamos entrar em campo hoje para jogar e fazer o nosso resultado. É isso aí, mano. Você quer falar alguma coisa? Rapaziada, nossa família sempre espera algo da gente. E eu espero algo de vocês e vocês esperam algo de mim também. É cada um esperando algo do outro. É assim que nós vamos conseguir, sabe por quê? Porque correr, você ajudar seu companheiro faz parte do caráter. E todo mundo aqui tem caráter. Vamos lá! Parabéns. Tapão do caraca. Vamos, glória a Deus. Meu, porra, pé. Isso aí, cara. Vamos, cara. Vamos. Saiu, boiadinho. Glória a Deus. Ai, caiu na cabeça. Puta que pariu, Luiz. Bora, glória a Deus. Esse trabalho é até muito. Até que fim. Sai, sim, cara. Sempre sai. Sempre bora. Sai. Bora, caralho. Boa, boa, sai. Boa. Glória boa, a Deus, boa. Porra. Boa, você merece. Bora, boa, cara. Boa, boa. Vamos, vamos, João. Vamos, Fabrício. Não passa pra lá, mano. Moçada, parabéns a todos pelo comportamento da equipe. A gente, eu acho que o sentimento de todo mundo aqui no intervalo foi de que a gente jogou muito abaixo. E eu acho que quando a gente tem a humildade de entender isso, é muito importante pra gente começar a reverter. A gente começou a reverter tendo esse comportamento de humildade. E assumir, porra, nós fomos mal pra caralho. Eu também, todas as vezes que as coisas não acontecem, o principal responsável sou eu que escolho vocês pra jogar. Mas eu tô sempre junto com vocês. Aí voltamos, o jogo segundo tempo foi um outro jogo. Uma coisa muito importante. Porra, os que entraram ajudaram pra gente construir esse resultado. Todos. Os que ficaram ali aquecendo no banco, que não tiveram a oportunidade de entrar, ajudaram com a energia, gente. Quando a energia é positiva, o universo conspira a nosso favor. Segundo tempo a gente amassou os caras. Pô, o goleiro pegou bola, a gente botou bola na trave. Uma hora uma bolinha nossa ia entrar. E a gente conseguiria fazer o 2-1, como acabou acontecendo nos acréscimos do jogo. Então pegar isso como exemplo, qualquer um de vocês que estão ali fora podem ser titulares dessa equipe, que vocês têm capacidade para isso. Então, quem não está jogando, não está momentaneamente, mas pode estar no sábado, pode estar na outra terça-feira. Então é se preparar, pensar positivamente, ter boa energia, que a gente só vai crescer, moçada. Esse grupo aqui é um grupo muito bom de trabalho, de dedicação, de entrega, de compromisso. E a gente tem que ter essa humildade quando a gente estiver mal, a gente não ficar transferindo. Chegamos, sentamos aqui com tranquilidade, ajustando o que tinha que ajustar e ganhamos o jogo. O campo hoje
O estádio pode ser do Londrina, mas o campo foi nosso, principalmente no segundo tempo. E é essa mentalidade que a gente vai ter em todos os jogos fora de casa. Parabéns a todos aí. Só complementar de todo o elogio que o Chamusca fez, é o caráter, né, que todo mundo aqui tem. Caralho, mano, olhar lá pra dentro, um falar assim, mano, cobre eu agora porque eu não tô aguentando, mano, vai ali que não tá dando pra mim, isso é caráter. Isso aí é time vencedor. Porque, mano, ganhar aqui é Série B isso aqui e nós viramos um turno bem. Nós pode chegar a 33. 33 é brigando lá em cima. Não deixa que ninguém limite a gente, rapaziada. Isso aí, rapaziada. Nós sabemos o quanto nós trabalhamos. Não deixa que ninguém limite melhor, a gente. Porque nós sabemos a nossa capacidade. Pé no chão e cabeça lá em cima. Que Deus abençoe. Pé no chão. Pé no chão e que Deus abençoe a nossa viagem. Amém. Amém.